Vai proteger a saída deles em direção ao bom site áudio. Fênix, olha aqui, o Fênix aparecendo, buscou um, buscou mais um. Agora, deixa eu voltar que buscou o primeiro jogador e agora vai fazendo estrago. A equipe da Luminosity protegendo o pistol round, vai sendo impecável. E o TSM que tem como ser... Olha o Fênix, puxou o Fog, venceu o Twist no duelo. O bom do TSM é o pistol e a Luminosity tá humilhando eles nos pistol rounds. Recebem nas mãos do Fallen. Também conhecido como Fallen, sete essa arma aqui, ele vai acertar o primeiro disparo, agora com um som um pouco diferente da arma. Já acertou aqui, já derrubou o FNS, vai tendo bastante dano no Sick, tá com 2 de HP, consegue recuar o Fallen com sucesso, enquanto tem mais um, eu acho que tem mais um disparo, hein? Só mais um, e ele não vai conseguir soltar esse disparo aqui, foi eliminado. Enquanto o Twitch e o Sense já buscaram dois frags, então trazem a vantagem pra equipe da TCM, bota ainda na frente, Sense pescando mais um de Desert Eagle. B, os jogadores estão procurando, tô dominando o espaço, e o Taco foi pego de lado. Ficou muito exposto ali o jogador brasileiro, né? Não teve o timing certo, se que pegou ali de lado. E o Coldzera sozinho contra as três. Já viu o Sense ali pela frente, mas o Sense também já viu ele. O Cold, que agora vai aparecer, derruba esse primeiro jogador. Já viu onde tá o segundo, se que tá ali com 2 de vida, ainda sobrevivendo. Ele buscou um frag com essa vida aqui, né? Eu falo desde isso que o Rock deixou ele pressionado. Mas o Sick vence o ponto. O Tap já se posicionou agora. Já viu o primeiro jogador pulando. Encontrou o Sick na passagem. Derruba um. Agora vem vindo a estimática ali pra cima. Enquanto o Fênix acabou caindo. O Tap continua tentando se posicionar. Mas acaba sendo atropelado ali. Enquanto o Coldzera aparece. Acerta uma pedra da... Olha o Coldzera! Vai deitando. O jogador ficou sem bala ali pra trocar com o Automatic. Enquanto o Fênix tá sozinho. Leva um. Lá caiu no pé dele. O Fênix agora só precisa de mais um disparo pra acabar com ele. Tem 5 aqui no seu pente, vai se aproximando, o Sense não sabe onde ele tá, o Fee vai encontrar com ele de lado e o round da Luminosity que traz de volta. Ele tenta encontrar uma pescada ali pra cima dos jogadores, o FNX acabou caindo agora pro FNX, o Fee já buscou mais um, a LG vai se segurando, mas o Coldzera, ó, tomou um tiro na cabeça e perdeu de graça o WP. Agora chegou o resto do time, o Fallen tá exposto, ele conseguiu escapar dos tiros de novo, o Taco tomou aqui no meio do caminho, o Sick vai se movimentando na rampa lá, pode se perder o Fence, tá no meio do caminho aqui, vai levar o primeiro, o trabalho do FNX, acertando aqui o perigo da Luminosity. Não derruba ninguém, o Coldzera já um MP, o Fer já pegou o primeiro, olha o Fer limpando com o MP9, enquanto o Cold acaba sendo eliminado, o Fer leva 3 esse round e pode conquistar o quarto agora só pra fazer mais dinheiro. O Taco quando está chegando aqui e vai derrubar. O Taco também com essa MP9 assinada pelo dele. Mas, exatamente, não pode dar as costas dessa forma. A Smoke, a Molotov não é Smoke e muito menos parede. O Taco vai acelerar. Acelerou, tocou o primeiro, vai derrubar esse. Já tomou muito dano, o Taco continua vivo, mas não por muito tempo. Eliminado. Vai aqui o FNX entrando agora, impediu o punch C4, não encontra o Automatic por ali. A bomba é armada e o Fênix fica exposto, mas o Coldzera dá a cobertura necessária para ele sobreviver. O Fênix agora vai tentando tiro com mais um. Acaba caindo, o Cold erra o tiro no Senfis, enquanto o Fer tá se aproximando, mas o Fênix já pegou de costas o Coldzera. O Fênix vai ter que caçar, hein? Quer tirar alguma arma ainda do Sick? E o Senfis estão por ali, ele pode tirar essas armas. O Senfis sempre é mas não vai querer impedir ela. Vai querer levar um twist, acertou um tiro ali para cima dele e pegou pouca posição. Olha, o Timatic agora levando um 10 segundo frag para ele nas costas. O Senfis consegue segurar o Fallen. Enquanto o Fer tá sozinho tentando trabalhar, ele vai enfrentar os jogadores aqui. O Sense com pouca vida consegue derrubar os jogadores do Gnóstico. O Molotov queimando ele, fica preso aqui no canto. O Smoke também acabou caindo no meio do caminho. O Fallen que vai segurando ali pela frente. O Automatic procura e encontra com ele. O Fer continua por aqui. Ele vai encontrar um belo eliminação do Fer. Porém, agora perdeu agora por meio de surpresa. Ele vai sobreviver mais um duelo. E é 2 contra 2. O Taco tá aqui na frente, acabou entregando um pouco a sua posição. C4 tá nas costas ali do Sick, que foi derrubado na base. Agora só o Twitch eliminado, vai chegando por cima. E o Cold acaba cegando o Taco. O Cold cegou o Taco e o Twitch pegou o FNX de lado. Agora o Taco vai se movimentando, mas acaba caindo. O Coldzera traz de volta. Ele vai levar 2, mas acabou sendo eliminado. Não quis sobreviver, não quis segurar ali o máximo possível. Enquanto o Sick pega a WP pra enfrentar. Automatic. Ele vai buscar o Fallen, acertou o tiro no pé, o Fer vai tomando tiro, mas levou o primeiro jogador. Agora o Sick sai correndo, consegue recuar com sucesso, trocar completamente de posicionamento. E o Fallen vai entrar na mira dele, hein? Vamos ver se quem vai vencer esse duelo. O Fallen de WP, o Sick também, o Sick vai encontrar. O Fallen errou, dispara de outro de lado. Pegou informação pro Fer pelo menos. O Sick agora que vai se esconder na por dentro do 3D e acaba sendo encontrado pelo Fallen, que tem defuse kit pra desarmar a bomba. E vai conquistar mais um ponto no Nash Game. Escapa da Flashbang também. O Flashbang vai aparecer em cima dele. O Molotov começou a queimar o Fer. Mas não deu nem tempo de queimá-lo completamente, o Automatic já encontrou e acabou com o jogador. Tem boa posição pra surpreendê-los, agora encontrou o primeiro, vai finalizar o Twitch, sim, o Fallen vai buscar uma FNS também.
vai cair aqui, mas ele ganha muito tempo. O TSM continua acelerando pra cá, onde tem já dois jogadores do menor chegando. O FNX fez a flashbang por cima, cegou muito o FNX, mas o FNX conseguiu mesmo assim sobreviver à trocação e buscar o Fênix. Agora Cold sem colete no fundo do bombe, tá preocupado com as costas, né? Esperando algum jogador aparecer. Enquanto o Cold é encontrado, eliminado pelo Senfis. E o Senfis já se livra de mais um de direção. Então tá no lugar certo. Porque assim, o Fênix ficou cego, vai ser atropelado, mas ele consegue sobreviver um tempo. E o suficiente pra confundir um pouco a Luminosity e vai caindo seus jogadores. Dessa vez, o TSM vai pontuando. Terceira, aí o Fênix tem que salvar. A Fênix já vai ao chão. Agora só o Cold sem colete. Vai tentar segurar alguma coisa. O cara sempre levou o Sick. O Cold levou. O Cold pode ganhar esse round. Olha o que o Sempis acabou aprontando. Ultimate com 2 de vida. Facilitando a vida do Cold. Aperta pra rampa. Não. Bomba plantada. A Ultimate tá subindo a rampa. Agora o Cold não espera ele pra aqui por baixo. Tomou tiro. O Cold sobrevive. Procura o varado. O jogador não vai conseguir finalizar o Cold. Os dois estão muito lesionados. É um disparo pra cada um. Basicamente isso. E o Cold é atropelado ali pelo Ultimate. Que os jogadores pra frente. O Taco já vai descendo ali. Tentando abrir espaço. E o Fênix com aquela caixa levou 2 esse round, hein? Vai levar 2 esse round. Tem um Molotov pra tentar tirar o Sick da posição. O Sick continua ali sentado atrás da estátua. Não vai pegando fogo ali a sua bunda. Avança agora, encontrou o Sick, vai dando muito dano, finaliza o jogador. O Ultimate no meio do caminho, enquanto ele é atropelado nas costas, ele consegue buscar esse. O Senfis e o Ultimate tá em boa posição aqui, mas não vai pra impedir o punch da C4. O Fallen vai cair. É um round que a Luminosity planta C4, tira várias armas, quem sabe pode tentar repetir. Finesse avançando aqui pros canos jogadores LG, já viu que eles estão no pezinho, vai surpreender demais, hein? Buscou o primeiro, o Coliseira tenta salvar ali pulando, mas acaba sendo atropelado. Enquanto olha onde tá o Fer, hein? Deu a volta aqui no Senfis, ao mesmo tempo que caiu o Finesse, e agora o Fer pode acabar com os dois jogadores na rotação. Lá vem, passou o primeiro, deixou passar o Twitches. Tem mais um aqui próximo. Ele vai querer levar o Twitches antes de ele conseguir dobrar a esquina. Agora é Ultimatic e Senfis. Um em cada lado do mapa. O Senfis aqui no meio do caminho. Agora ali. E o Fer pega ele de lado. Bom trabalho do Fer novamente fazendo o round por parte da Luminosity Gaming. Complicadas pra ele nesse round. Vamos ver se ele vai. Não, na verdade ele precisou ficar. Encontrou com o jogador. O Ultimate conseguiu derrubar o Fallen por ali por cima. A gente vai tentando caçar ele com o WP, não. Melhor guardado. Tem 2 WPs do Luminosity Game. O Fer sai com 5 de vida. Sabia exatamente a distância que ele tinha que estar bom pra subir. 4x1, vai contra o jogador de lado agora. Fênix já chegando. Mas que isso, Fênix? Não conseguiu derrubar o jogador final do round passado, porém. Já começa o round muito bem, buscando essa eliminação dele. Vem chegando o FNX, olhou agora o Ultimatic, mas o Ultimatic segura. O FNX já busca mais um, excelente agora a situação do TSM com os dois jogadores alinhados. E o Taco tenta vir nas costas, mas não consegue trabalhar. Fallen já busca o dele, vai plantar C4 agora aqui. Os dois de WP vão ter que enfrentar os jogadores de Team Solo Mid. Não, é as não são os armamentos que nós gostaria nesse momento. Porém, nas mãos do Coldzera, tá satisfeito ali com a WP. Pescou o jogador agora ali por cima. Vacilo, o Fallen agora vai encontrar com o Sick, deu uma movimentação, mas ele foi derrubado. E agora é 1 contra 2, o Cold vai encontrar com o Sick, errou a arrastada de mira. Fer vai querer avançar, mas ele não olhou pra baixo, não olhou onde tava pisando. Acabou sendo eliminado direto, o Taco vai tentar abrir, mas caiu nas mãos do Sick. O Sick tava descendo, ele não tava parado, né, atirando, ele conseguiu mesmo assim derrubar o jogador. Enquanto o Senfis segurar, agora a galera finaliza já a eliminação. Enquanto o Codizera fica mais escravado, o Fallen conseguiu atropelar ali o Senfis. Cravado no Twitch, Fallen veio e conseguiu se livrar do jogador agora. Bom trabalho, agora tem FNS e Ultimatic, eles são forçados a se movimentar com a FNS, vai avançando com duplo zoom, acabou se entregando, agora só o Ultimatic mesmo e olha o pezinho, o Coldzera errou o tiro, mas já pegou a informação, voltou ali por cima, o Ultimatic erra o disparo, é baixinho, ele não conseguiu subir, né? Chamou sua cobertura do seu companheiro, o FNX vai chegando pela frente, o Coldzera morreu na montagem, mas o Fênix salvou, graças ao fone do Cold e as pernas do Fênix, cara. Fogo. E aí, Fer agora já toma bastante dano. Ultimatic vai caindo aqui nas mãos do Coldzera. Round bastante caótico. Difícil até de controlar a câmera. Olha a vida de jogadores LG, hein? 13, 16 e 20. O 13 já caiu. É, 13 não. Aqui é 13. E agora só o Senfis. 1 contra 3. A WP em suas mãos. Vai ter que recuar. E a Luminosity consegue quebrar o crescimento do Team Solo Mid. Ninguém acreditava. E eles estão longe e continua acreditando, mas o Fênix agora conseguiu buscar o primeiro frag agora pra cima do Twitch. FNS, e tem que ficar com o olho aberto, é Luminosity, vai estar de olho e vai cair agora nas mãos do FNS. Bom trabalho aqui, jogador do TSM que vai confundindo tudo, vai quebrando o round, Coldzera sozinho no mundo, não vai ter o que fazer.
Não vai conseguir fazer o punch da C4 e a equipe da NG precisa muito da WP no próximo round. Conseguiu finalizar o FNS, mas o round já tem dono. Ponto do TSM. E a Luminosity Gaming vai ter que forçar agora. No último ponto, teve que fugir pro Clash Bang também, cegando já o Twitch Bang. Os já estão descendo, já conseguiu atropelar o primeiro. Tá preso no galinheiro, outro jogador tá sozinho dentro da Smoke. Enquanto caiu também já o FNS, o Safe vai ser encontrado. Eliminado sem nem ter clicado. Tá o olhinho fechado ali da Smoke. O Sick agora vai começando a tremer na base, ficando com medo do round. Eita, nós! Essa flashbang aqui, até que foi interessante, ela estourou embaixo. Finalizar o trabalho pra cima desse jogador, flash foi bem efetuada. Quando caiu já o Sick e o Cold finaliza o Automatic, coloca a Luminosity Gaming na grande final.